Tá bem, pai? Tá com a língua de fora, porque você sempre pega momentos constrangedores pra mim nisso. Então, tá meio magro, qual foi? Cara, tô acho que era saudade de você. Entendi. Tô doente, ó. O que você tem? Fudido. Acho que você não existe, ó. Tô inchado aqui na minha cara. Tô feio, tô fudido. É isso, mano. Eu não sei se é. Na onde? 105 cavalinho aqui. Aumentou já? Chega aí, Fábio. Tá pronto. Vamos ver isso. Bora. Vamos ver se ele tá bem de força, Toguro. Vamos ver. Vai, bala. Ah, tô meio dando uma frelas aqui, ó. Ainda nesse papo, mano? Ah, Toguro. Você me deve, seu desgraçado. Bora, faz lá. Você não esquece disso. Ainda é hoje. Vai. Ainda tô dando frelas. Ah, ainda. 102. Tá melhorado, tá melhorado. Muda o disco, pai. Vai, fala. Quanto tá nas elas? Primeiro assim? Mas foda, senão eu faço a vergonha. É. Bora, fala. Muito tranco, pai. Peixe, pera. Eu nunca fiz isso na vida. Acabou? Uma só? Acabou. Eu tô com monstro, já. Tô cheio, já. Não preciso. Caraca, velho. Tô até aquelas meninas que querem mais, pai. Menos de 10, Fábio. Nem vem. Caraca, Fabão. Fábio, quer ficar no mundo hoje? Não. O que foi? Nada. O cara acabou. Boa. O que você anda fazendo da vida, Fábio? Cara, deixa, atrapalha os caras, não, Ricardo. Deixa os caras treinando. Não começou, tá certo. Você perguntou o que eu ando fazendo na vida. É. Pera aí. Bem, não, para. Estou vendendo o Tadela Felas, tá? Para, ele perguntou pra mim. Você só vem de falar disso, porra. Fala mentira. Como é que tá a vida, esquece. Estou isso. Estou vendendo a Tadela Felas, minha vida. Tá bom, resumindo. 99% do meu dia com ela. Entendi, outra coisa, fala mais. E... jogando videogame? Tô jogando Switch aqui. Que jogo? Zelda. Tá bom, e os namoros, como é que tá? É, tem alguma coisinha aí, sei lá, hein. Tá namorando? Não era não é sua irmã e agora virou namoro? Não, ué. Vem cá, vem cá. Não quer mostrar ela? Não, agora não. Tô perguntando a sua vida, como é que tá. Oi. Tá indo muito cabeleiro? Não, mano, o cabelo tá ruim, cara. Tô treinando agora. Para, Toguro. Para de me constranger. Calma. Eu tô treinando, né? Agora sim. Cuidado do joelho. Tô... E o shape, tá mostrando? Mano, eu tô com gases agora. Tá com o quê? Gases. Tá peidando muito. Pode mostrar, tem o shape de baixo tá bom aqui. Ó, pra você ver como tá bom aqui o shape de baixo. Acho que deu uma catabolizada, não? Quantos quilos você tá? Cara, eu tava com 60, 50 e pouco. Catabolizou tudo, perdi tudo. Que carro você tá agora? Vai ser de carro, com Subaru e tu pegar um novo. Qual o novo? Mazda Miata, conhece? 93. Mais ou menos, só vi no Play. É o Fábio de novo? Oi? Não, Fábio não. Chegou bravo agora, hein, Toguro? Chegou? Chegou bravo. Por quê? Olha lá. Calma. Os caras tá treinando pesado, os caras querem te pegar no trecho. Mano, então sabe o que é pior de tudo? Eu tentei enrolar, mas não deu certo. Vou ter que treinar com os caras mesmo, os caras é mal. Você vai rolar. Já que o Toguro tá filmando aqui, forem comprar algum produto de forma na Grove, né? Power, na America Plus, é com ponta da aula. Só pra vocês lembrarem que ele deu uma moral pra mim ganhar dinheiro em cima do Toguro, porque ele foi ganhando dinheiro em cima da minha imagem. É isso aí. Você viu esse cara? Esse cara. O canal do Toguro pra ganhar dinheiro. Você conhecia ele já, mano? O Tadela Felas, eu conhecia ele do canal, né? Mas é um dos personagens mais loucos e caricatos e peculiares da história da internet brasileira, mano. Esse cara aqui é zica. Tava vendo você lá na disputa de peso lá, né? Do bagulho do pneu lá, como é o nome daquela disputa lá? É, pô, tá maluco esse cara aqui, mano. Quanto que você carregou ali de peso ali? Ah, depende do exercício lá. Mas eu fui campeão brasileiro em dezembro do ano passado. Você foi campeão, né, galera, mano? Lã, e tá na hora mesmo. Aí, Toguro. Like. Ô, Toguro, esse cara é campeão brasileiro. Respeita. Bora, né? O cara é campeão brasileiro, hein, mano? Não, aqui é mitagem. Tadela Felas e Lã no mesmo vídeo, pode meter like, velho. Você falou que era no que curtiu meus vídeos, aquele. Eu sou seu fã, irmão. Tá, você conhece o Lã, pai? Conheci aquele dia lá. Eu sou fã do Tadela Felas. Você é um cara que nunca ouviu funk na vida, né? Eu sou fã do Tadela Felas. E sou fã do Tadela Fila, tô zoando. Ah, tá com bagulho, ó. Ó, vem cá, Alan. Ô, Alan. Ô, Alan. Toma um certinho, esse bagulho fica... É mesmo? Você que tá certo mesmo? E tá à venda de novo no site tadelafelas.com. Tá certo, pessoal? E Toguro, você vai ter que divulgar... Isso aqui é o quê, pai? Vai, tá, tchau.
Deixa mesmo? O Fábio vendendo o bagulho. Depois deixa comigo isso daí. Ó, tá faltando café. É mesmo? Já manda ali. Vai, faz o molinho. Já manda ali. Aqui, ali, ó. Belezinho. O que você tem pra falar do Tadala, pai? Tadala tá braba, né? Tá lá, tá lá. E aí, Tadala, pera. Tá bem? Sim, pergunta pra ele, não fala de mim. Tá bem, não, agora. Ai, Fábio. Isso aí. E aí? Vocês começaram agora? Barrinha, lembra, Irlan? Ah, essa é a primeira. Não, lembra. Mas você já... Não, mas você fazer aqui pra gente. Nossa. Eu vou aproveitar que o Tadala Fellas está aqui, vou utilizar ele de título para chamar a atenção. Eu falei com os meus patrocinadores, 4 patrocinadores, e eu quero trazer 3 atletas para eu patrocinar, para ficar aqui 3 meses, até janeiro, para a gente sair vir aqui já com patrocínio da Farmaforma, patrocínio da Power Supplements e patrocínio do Energético. E de alguns outros meus aí pra ajudar na suplementação, pra ajudar na estadia, pra ajudar no salarinho mensal, pra ajudar nos manipulados. E eu queria que vocês me ajudassem a escolher essas 3 pessoas aí. Eu vou fazer uma postagem. Não sei, eu quero que vocês me ajudem, porque é muita gente. Eu queria fazer uma seleção pra não deixar passar ninguém. Então seria um atleta amador, uma pessoa que quer mudar de vida e uma outra pessoa aleatória, não sei. Então eu preciso da ajuda de vocês aí, como é que eu escolho essas 3 pessoas, sabe? É um vídeo importante, é um vídeo diferenciado, é um vídeo de oportunidade para você que quer estar aqui, para você que quer passar a virada do ano com a gente aqui treinando, dietando e tendo sua rede social divulgada. Tá acontecendo muitos projetos aí, fico muito feliz de todos serem inspirações. Se inspirados na nossa mansão, né? Muitas casas aí apoiam totalmente, não vejo nada como concorrente. Sim, mano, quanto mais pessoas ajudar, quanto mais pessoas divulgar, mais eu ganho, mais você ganha, mais todo mundo ganha. Mas eu preciso de 3 pessoas, né? 3 pessoas pra eu ajudar. Você que conhece alguém que tem vontade, tipo panda, tipo gorila, são exemplos, tipo muralha, pessoas de coração bom. Quem mais eu tenho exemplos aqui? Pessoas que passaram, tipo Renan. Moleque, porra, todo dia ele me agradece, velho. Foda, Renan Atleta. Então eu preciso de 3 pessoas. Né? Como é que eu escolho essas 3 pessoas pra vir pra gente? Né? Eu quero que vocês deixem opinião, se você consegue, conhece alguém, deixa a opinião de vocês aí. Pra trabalhar a rede social, pra trabalhar o físico, né? A gente vai ter médico. O que a gente já tem, né? Então como é que a gente escolhe 3 pessoas aí no meu canal? Deixa a opinião de vocês aí. Manda direct lá no meu Instagram ou marque eu numa alguma postagem, não sei. Então eu preciso que vocês me ajudem a trazer 3 pessoas pra mansão que quer mudar de vida, que quer treinar, que quer fazer acontecer, que tem o coração puro. Eu preciso da ajuda de vocês pra isso acontecer. Tô finalizando o vídeo, queria falar que já somos aí 1.3 milhões aí no YouTube, na Mansão Maromba. E quero selecionar 3 pessoas aí pra fazer parte do time, pra ajudar a puxar e para ter sua imagem divulgada aí, para a gente realmente buscar pessoas tipo o Roniel, Humildade, o Panda, né, o Renan, o Pintor Maromba, né, o Lan, Humildade pra caramba, sabe? Então fazer parte desse time nosso aí. Você conhece alguém, Humildade, que mereça passar uma temporada em São Paulo aí? São 3 meses, né? Outubro completo, novembro e dezembro, para mudar a vida, né? Passar um ano novo com a gente aí. O Chicória também, Humildade. Então, se você conhece alguém, o Crazy, o nosso editor aí, Humildade pra caramba. Tem pessoas legais aí na Mansão Maromba, velho, que realmente estão dando valor, que estão fazendo acontecer, né? As próprias meninas aí estão, porra, feliz pra caramba. A Sayuri, a Vênus, né? São pessoas aí, a Gabizinha, o Anão. São pessoas que realmente estão fazendo acontecer. A Sofia tá puxando pra caramba o canal dela, né? A Sofia tá com quantos inscritos, postando vídeo todos os dias no canal dela, né? Tá muito feliz aí que tá conseguindo tirar todo dia tem vídeo, velho, que legal pra caralho. 54 mil inscritos já, ó, que legal. Postando vídeo todo dia, ó. Todo dia tem vídeo. Então, mano, é uma parada que eu fico chateado das cholas, mano. Sabe, eles estão lá, o Beto tá lá na mansão. Eu tô vendo até dele subir, sabe? Porque lá eu tô tendo um gasto e ele não tá dando valor. Fiquei sabendo que tá dando valor. Então não sei mais o que eu faço, velho. A última oportunidade que eu dei na vida pra eles era pro Beto, era isso aí, sabe? Eu tenho que ficar cobrando vídeo, ficar cobrando isso, cobrando aquilo.
sabe? Porra, não sei mais o que eu faço. Mas, deixa na opinião de vocês aí, três pessoas que vocês queiram ouvir pra mansão, comenta lá no Insta, vou tá dando uma olhadinha. Então deixa aquele like, tamo junto, fideliza, e é nóis.